Aí, galera! 1º de maio de 2019, né? Agora eu não sei se é ano 31 ou ano 0, ou ano 1 aqui no Japão. Hoje, o novo imperador, né, tomou posse oficialmente. Foi uma festa bonita. E ontem, né, à meia-noite, cara, lá em Tóquio, o pessoal tava lá, perto lá da Sky Tower de Tóquio, eu não lembro o nome lá. Tava todo mundo lá aguardando a contagem regressiva. E bonito, né? A festa, os japoneses ficam todos eufóricos, né? Com o fim da dinastia Heisei, né? E agora com a nova era, né? Agora é a era Reiwa. E tá bom. Quinta-feira, dá uma olhada. Quinta não, hoje é quarta. Dá uma olhada como que tá o tempo aí, ó. Deixa eu virar aí. Aê! Choveu hoje à tarde, cara. Eu tô de camiseta regata, mas choveu, né? De manhã já tava falando já que hoje à tarde iria chover. Aí eu trouxe a capa de chuva, vim preparadinho. Passei lá no Combini, como vocês viram, né? No outro vídeo aí. Ah, e já vou pedir para você que não é inscrito, por favor, se inscreve no canal. Ajuda aí, ativa o sininho também para você ficar sabendo quando tem vídeo novo. Se você puder também dar o joinha e compartilhar esse vídeo aí no seu WhatsApp, Facebook ou Instagram, eu agradeço, né? Vou ficar bastante feliz mesmo. Vou ficar muito, muito feliz. Bastante feliz não existe, né? Vou ficar muito feliz. Então é isso aí. Olha como que tá o tempo hoje aí, ó. Semana inteira aí só chovendo, cara. Chegou a primavera, né? E aí chove bastante. Engraçado que parece que eu também não sei se eu reparei bem o ano passado, né? Mas parece que o ano passado não chovia tanto. Mas eu não esquento. Nós está chovendo porque estamos precisando da chuva aí nesse momento. E vamos embora ver como que tá o trânsito. Hoje não tá. Agora deve ser umas 5h30. Eu deixei o celular lá, o relógio lá em casa, né, carregando. E o celular também tá lá com a minha filha, então não sei que hora que é. Mas já deve ser umas 5h30 mesmo. Umas 5h30, 5h40. E tá todo mundo de. E assumi, né? Tá todo mundo de férias da Semana Dourada aqui do Japão. Então, pessoal que você tá vendo aí na rua, os carros que estão na rua. Nossa, é zoado, né? Os carros que você tá vendo aí na rua, acho que é o pessoal que tá mais é passeando mesmo, sai com a família. E é zoado, né? Como eu ia falar aí. No feriadão, cara, só chovendo, você ficar só dentro de casa, não é zoado, mano. Cara, é mó chato, hein, velho. Domingão. Não, segunda. Segunda eu não vim trabalhar. Eu tava de assumir. E aí choveu, pô. Eu queria ir lá na praia, descer lá na praia. Tava a previsão que ia esquentar um pouquinho. Aí de repente o tempo virou. E aí queria levar minha filha lá só pra brincar um pouquinho. E queria fazer outras coisas também. Acabou que o tempo fechou, esfriou. E aí não deu pra fazer nada. Mas tá bom, pode desanimar não. O importante é estar cheio de saúde, estar trabalhando, não é? E vivendo num país bonito aí, como o Japão. Gostaria de estar aí no Brasil, né? Sinto muita saudade do Brasil, mas por enquanto tem que ficar por aqui mesmo. Nossa! Cara, quando chove, ainda bem que não venta, né? Hoje tá ventando um pouquinho, esse instante estou um pouquinho do barulho do vento, porque eu tô andando de bicicleta. Mas geralmente não venta, né? Só quando dá taifu. Quando dá taifu aí não tem como não ventar mesmo. E aí fica um pouquinho gelado, né? Choveu, fica só um pouquinho fresco. E se começar a ventar, aí esfria bastante, hein? E ainda tá caindo uns pinguinhos ainda. Aqui na câmera tá uma garoinha bem bem fraca, né? É uns pinguinhos que caiu aqui em cima da câmera aí. Hoje que é o dia de voar com drone. Não tá ventando, só que tá, em compensação, tá chovendo, né? Uma garoa fina. Aí você levanta o drone, leva ele para um lugar pro lado aí ou pro outro, leva um lugarzinho um pouquinho distante,
Já molha tudo o bichinho. Até você trazer ele de volta, já queimou, já caiu. Ai, a japonesa olhando lá no carro, lá, ó. Nesse carro preto aí na frente aí, ó. Não sei se ela e o filho estavam olhando, né? Ficou olhando. Falar o brasileiro lá de camiseta regata, um tempo desse. Deve estar louco, né? Porque eles estão dentro do carro e estão bem agasalhados. E aí, japonês veio dar visão assim. Deixa eu dar um close aqui em mim. Aí, ó, dá visão aí, ó. Camisetinha regata, pá. Trabalhou o dia inteiro. Tá com as manchas de gambá aqui, né? Parecendo gambazão. Eu tô cheirando igual gambá mesmo. Mas tá bom, não faz nada não. Cabelinho de gambá aí, ó. Aquelas manchinhas, velho. Nossa, uma zoada, né? Ih, caramba. Deixa eu virar aí de novo. A polícia lá do outro lado, velho. A polícia naquelas motinhas de três rodas. Vai vir falar comigo, eu acho, hein? O policial ficou olhando, eu com o negócio na mão. E aí é zoadão, hein, velho? Deixa eu ver se ele vem vindo aí. Não vem, não. Ainda bem, né? Porque eu tava com a mão pro alto. E aí, a hora que ele olhou, eu fingi que não vi ele, né? Aí eu abaixei a mão e coloquei no guidão rapidinho, porque não pode andar com a mão só no guidão. Então, deixa eu apoiar a mão de novo aí. Vamos virar. Aí. Opa, vou acelerar que vai fechar o sinal. Vai que é sua, Davi! Passou no sinal verde. Ai, cara, graças a Deus. Começando um ano novo, uma nova era, você pode falar para todos seus amigos aí, ó, o Davi tá lá. O novo imperador assumiu, hein, cara? Quantas pessoas tiveram essa oportunidade de estar presente aqui no Japão, né? Quantos brasileiros na posse de um novo imperador? Pouquíssimos, né? E esse vai ficar pra história, hein? Eu tava aqui no começo da nova dinastia. É, tá bom, né? Tem que trabalhar, não tem jeito. Serviço tá fraco aí. Não tava falando com os amigos meus. Não só aqui na minha fábrica, cara. Bentoiá, nunca vi fraco desse jeito. Mas nas outras fábricas também por aí tão. Não só Bentoiá, né? A igrejinha, ó, tá firme e forte, ó. Várias línguas, hein? Japonês, Nihongo, vietnamita, filipino e inglês. Ali sim, hein? Aí, beleza. Ali é para todo mundo aprender. A aprender alguma coisa lá, né? Aprender da Bíblia, sei lá. E o cara aí, ó. O rapaz tá montando devagarzinho, ele mesmo tá construindo o barracãozinho dele. É uma funilaria aí. Como tem muito carro batido aqui no Japão, né? Cresce também o comércio de funilaria. Aqui, ó, eu vou depois um outro dia falar o que que é aqui para vocês. Esqueci de mencionar, né? Ali era uma loja de conveniência e fechou. Quem viu o vídeo ano passado aí lembra. Tinha uma conveniência ali. Fecharam. Aí ficou um tempo parado. Aí o rapaz, eu acho que comprou, porque ele até construiu ali, né? Cavou buraco, tudo. Tá investindo ali naquele terreno. Ele deve ter comprado mesmo. E a outra parte fez aquele comercinho ali, né? Começou esses tempos aí funcionar o comercinho. E olha aí que sossego, cara. Dá até pra escutar os passarinhos cantando, né? Aposto que se você for em um parque público aí da sua cidade, né? Se for um grande centro como São Paulo, Curitiba, Rio de Janeiro, né? Você vai nos parques públicos aí você não consegue escutar os pássaros por causa dos carros, né, que passam. É muito trânsito. E aqui é interiorzão. Interiorzão brabo aqui. Então dá para escutar tudo. Lá em Tóquio é da hora também, hein? A única coisa que eu não gostei de Tóquio lá é que tudo você tem que andar, pagar pedágio para subir nas elevadas lá, nas estradas elevadas. E para estacionar, você vai numa loja de departamento, você tem que pagar estacionamento. Cara, achei mal zoado aqui. Você estaciona de graça, você vai num combine aqui. É lá que também, né? Combine é de graça.
Mas você vai ali igual num Don Quixote, você vai no Uniqlo, você vai em outra loja aí, lá você tem que pagar, velho, até no shopping. Mó zoadão, né? Ou você compra um valor X lá, né? Aí se você vai só pra olhar alguma coisa, não vai comprar nada, você tá pego. Aí você se lascou, meu amigo. Aí você vai pagar o estacionamento e é caro, hein? Acho que era 1.000 e pouco lá por dia. 1.200, eu não lembro. Obrigado para quem assistiu até aqui. Já cheguei em casa, tô tranquilo, tô sã e salvo. Um forte abraço aí, Davi, no Japão, e até o próximo vídeo. Fui!